Fala galera, fala pessoal que me acompanha aqui no canal. Algumas coisas aconteceram durante essa semana que movimentou um pouco aí a galera da guitarra, né? Alguns lançamentos que achei bem interessante. Eu queria trazer esse vídeo um pouco antes aqui no canal, mas devido às correrias que estão acontecendo aqui, acabei não conseguindo trazer. Tô trazendo hoje aqui, mais de uma forma, só pra gente trocar uma ideia. Eu sei que vocês já estão ligados, que vocês acompanham de forma assim, bem de perto. Mas tivemos alguns lançamentos aí bem interessantes pro mercado da guitarra que chamou atenção, com certeza. Eu acredito que você já tenha visto isso em algum lugar, alguma postagem ou até mesmo um vídeo sobre esses assuntos, sobre esses equipamentos. E se você não viu, deixa aqui no comentário que eu queria saber se você já sabe o que é ou não. Mas como você viu na capa aí, nós tivemos alguns lançamentos nessas semanas para trás aí de alguns equipamentos que realmente movimentou, me chamou a atenção. O primeiro deles que eu vou falar aqui já é o Black Box da M-Wave, né? Pra quem não conhece, a M-Wave acabou de lançar aí uma pedaleira, podemos dizer assim, uma mini pedaleira, porque parece ser bem pequena. A M-Wave que tá sempre lançando coisas novas, sempre trazendo novidades e com um preço bem, assim, vantajoso com relação a custo-benefício, você sabe disso. Sabe que eles têm muito produto aí com preço acessível pra caramba. E agora eles trouxeram a ideia de trazer uma mini pedaleira, né? Quando eu olhei assim, a primeira coisa que me veio na mente foi, caramba, será que eles estão pegando com o Wave e tentando transformar numa pedaleira? Algo do tipo, mas depois eu fui dando uma olhada melhor e eu vi que já é uma coisa um pouco mais melhorada, um pouco mais avançada, talvez para você que está iniciando aí, seja uma ótima pedida. Eu acho ele acima do Q-Wave, né, pela proposta que tem, pelos recursos que tem naquela pedaleira. Não sei se você já viu, mas ele tem lá bateria de lítio, então assim, você não precisa de fonte, você automaticamente só carregar lá e carrega. Igual o Q-Wave, né, você carregou o Q-Wave, você pode usar ele aí em vários lugares. Isso é muito prático para quem tem um Q-Wave, sabe o que eu tô falando. Realmente é muito prático o fato dele ser recarregável de bateria, né? Sem você precisar de uma fonte externa. Mas falando assim dos recursos, ele é uma pedaleira, né? Entrada ou saída, os knobzinhos ali para você equalizar, mexer. Um botão, né, meio central ali, como todas as pedaleiras têm. Inclusive eu tô com uma pedaleira aqui, ó. Esses botões assim mais centrais, né? Para você poder se mapear, né? Onde é o cabinet, onde é o amplificador, onde é a modulação. Que a gente chama de fácil acesso, né? Você clicou, você já tá ali naquele parâmetro para você mexer. E ali você tem home para você voltar para a parte inicial, tem o gabinete para você carregar impulso response. Se eu não me engano, são 20 slots, eu não tenho certeza, que você pode carregar ali, qualidade 44.1 kHz a 24 bits. Lembrando que, eu acho que se não me engano, o Tank D e o Q-Wave são 16 bits, eu acho que é isso, tá? Não tenho certeza. Então, ou seja, ele traz uma melhoria sim, considerável para o equipamento, e agora é só esperar ver como é que está o preço, chegar aqui no Brasil, testar, para a gente poder conhecer melhor esse equipamento. Mas parece ser uma pedaleira bem legal, quem sabe aí a nova Zoom, né? A Zoom da nova geração. Quem teve a Zoom aí sabe o que eu tô falando, era sucesso de venda, muita gente teve, muita gente usou, marcou uma geração aí para bom ou para ruim, né? Isso aí é fato, mas interessante, achei bem legal essa nova ideia e nova proposta da M-Wave. Outra coisa também bem legal, também da M-Wave, foi o IR Box, cara. Me chamou bastante atenção, a gente tá falando de um IR Loader, um pedal para você carregar o seu impulso response. Até há pouco tempo, um dos mais baratos que você encontrava era o da Sonic Cake, aquele Sonic IR, que você pode carregar seu impulso response, pode até inclusive no site lá formatar ele para resolução do Sonic IR, no próprio site da Sonic Cake. Mas agora tem esse IR Box, cara, que inclusive financeiramente é um investimento bem melhor, mais barato. Você consegue achar ele aí com um preço bem mais em conta do que o Sonic IR. Para quem gosta de impulso response, tem pedaleira que não tem esse recurso, fica aí uma boa pedida para você gastar pouco. Ali você pode carregar vários impulso response, você tem uma tela de LED ali, não sei se é LED, mas tem uma telazinha ali para te ajudar e auxiliar, né, para qual banco você está usando, qual o cabinet que você está usando, simulando. Então, assim, bem legal. E eu acho que vai ser uma boa, por exemplo, para casar com esse pedal aqui, tá? Que é o mini amp da própria marca, da M-Wave, que tem vários amplificadores aqui. Inclusive, eu fiz um review dele. Como ele não tem simulação de gabinete, eu usei, se não me engano, o CSS da Tone Inc. Ou o Q-Wave, agora eu não lembro, realmente eu não lembro de cabeça. Mas eu tive que usar algum outro equipamento para poder usar a simulação de gabinete. Agora com o IR Box, você vai poder usar os dois pedais da marca. E baratinho, cara, esse pedal aqui custa 140 e o IR Box está mais ou menos essa faixa também. Às vezes tu acha 116, 115, então vale a pena tu dar uma olhada no preço aí. Aproveita enquanto a galera não, né, procura e demanda começa a aumentar e automaticamente o preço vai subir também.
Mas assim, é uma boa para você somar com seja esse ou seja qualquer outro preamp que você tenha e que não tenha simulação. Ah, Anderson, eu tenho uma pedaleira mais antiga que não tem simulação de gabinete com impulso response. É uma pedida também. Você pode pegar e usar na sua Pod X3, na sua Zoom G5, N, G3. Todas essas pedaleiras que não tem esse recurso ainda de impulso response, você pode usar esse IR-Box. Então, assim, vale muito a pena pelo preço. Eu achei bem interessante, a resolução dele é boa. Então, vale a pena você também dar uma conferida. E pra gente encerrar aqui hoje, como eu falei, são três equipamentos rápidos, é um vídeo rápido. A gente tem também um lançamento nacional, cara, da Capa Electronics. Pra quem não conhece a Capa, vou deixar aqui o Instagram pra você poder seguir o trabalho deles. Eles acabaram de lançar também um preamp com o IR Loader. Só que aí a gente já tá falando de algo mais trabalhado, tá? Comparando ao IR Box da M-Wave, é bem mais simples do que o da Capa Electronics. Até porque o Capa Electronics, além de ter o preamp e o IR Loader, ele também tem entrada P10, jack, saída balanceada XLR, tem entrada USB para você poder fazer a edição pelo computador, né? Carregar os seus impulso response, atualizar o programa, o editor, o pedal, enfim. Atualizar todos os recursos que você puder e precisar caso venha atualizações futuras. Então é um pedal mais com mais recursos, saídas que vai bypassar alguns circuitos, enfim, tem vários detalhes lá, redutor de ruído. Ele vem com 10 impulso response já de fábrica, sendo 8 de guitarras e 2 para baixo. Então a galera do baixo que sempre sente falta de um preamp, um carregador de impulso response, esse pedal, o Pulse da Capa Electronics, pode ser a saída para você, tá? Parece muito legal, achei sim uma sacada genial deles, mandaram muito bem. O pedal parece ter uma qualidade excelente, tela de LED, tem os knobzinhos de grave, médio, agudo, level, auxiliar, né? Que ele também tem uma entrada auxiliar P2 para você poder conectar alguma coisa ali e poder trocar junto, uma backing track, por exemplo, quem faz ao vivo em bar. Funciona muito bem. Resumindo, é uma ótima pedida nacional com total suporte, recurso para você poder tirar qualquer dúvida da Capa Eletrônica. Achei que eles mandaram muito bem. Basicamente é isso, como eu falei, é um vídeo bem curto só para a gente comentar aqui essas movimentações que tivemos aí recentemente no mercado da guitarra. E você, curtiu? Você gosta desses assuntos? Se você achou legal esse vídeo, deixa aqui no comentário. E se eu esqueci de alguma coisa também, coloca aqui no comentário, porque da data que eu gravo até quando eu lanço o vídeo, podem ter saído várias outras coisas e não apareceu aqui nesse vídeo. Então deixa aqui no comentário também, se inscreve no canal, deixa like, que você me ajuda muito quando você faz isso. Beleza, galera? É um vídeo simples, tamo junto, até a próxima, valeu, até a próxima.